todos esses soldados? Não. Amita, você está bem? Você acha que é fácil? Ser a primeira mulher do Caminho Dourado? Ser quem exige mudança enquanto todo mundo fala mal de você pelas costas, comentando sobre como você está destruindo o legado deles? Eu sou tão guerreira e tão nativa de Kirat quanto eles. Mas eles só veem uma mulher. É um homem inteligente, AJ, me diz. Será que eu sou a pessoa certa para isso? Sabal tem vários defensores e sempre me pergunto, será que eles estão cegos ou... ou sou eu que... não entendo isso. Não, a indecisão é para os fracos. Ok, lembra da plantação de chá? As papoulas foram enviadas para uma antiga fábrica de tijolos para processamento. Sabal quer destruí-la. Esse cara é muito arrogante. E quer capturá-la? Exatamente. Isso é tudo o que precisamos para planejar o futuro enquanto ele está preso no passado. Eu digo sim e ele diz não. Mas eu espero que seja você quem fará a coisa certa. Eu farei. Fiquei torcendo para dizer isso. Preciso que tome controle da fábrica de tijolos da Nur sem destruí-la. Vamos tirar um bom proveito dela. AJ, tome cuidado. Ela é bem protegida. AJ, Amita disse que viria junto. Estoque munição. Havildar está esperando no topo da colina. Você é Havildar? O que você chama de sargento, sim. A fábrica usa geradores para deixar o ar respirável. Destrua-os e forçará os soldados a saírem. O que quer que faça, cause danos mínimos. Chá quente com carne de iago sempre acerta em cheio.
Namastê, AJ. Dessa vez eu ouvi alguma coisa. Oi! Posso dar o alarme? Entendi. Cadê? Vou descer. Consigo ver os geradores daqui. Vou marcá-los para você. Granada! Granada! Ah!
Eu sabia que esse dia chegaria. Acontece de novo e de novo. As pessoas confundem os dois. Culpa a expressão teoria da conspiração. Devia ser hipótese da conspiração. Ou conjectura da... Mas que porra é essa? A energia liberada na morte é infinita. É o gás. AJ, precisamos do químico vivo, droga. Você disse pra matá-lo. É hora de destruir o lugar. Ouvi dizer que... É hora de acender a ascensão da Badra aos deuses com uma chama gigante. Você não tá falando nada com nada. Estamos colocando os explosivos agora. Saia enquanto pode.
Amita? AJ, o que foi? A fábrica foi tomada? O químico está morto? Sim. Sim, eu só... Acho que eu tava alucinando. São os vapores. Mas você está bem agora. Não consigo dizer o que isso significa. Graças a você, Kirat pode ter um futuro. Se Sabal não tivesse tão ocupado olhando para o passado, também veria isso. Estão te observando. É hora de nos encontrarmos. Mais instruções serão fornecidas quando você chegar a estas coordenadas. Você é uma traficante! Não passa disso! De quem você me lembra mesmo? Ah, é... Pagan. Sou como Pagan porque tenho um sonho para Kirat. Estou tentando tirar a gente dessa merda de terceiro mundo. É nossa história, nossa cultura, nossas tradições. Tradições? Como o quê? Casamentos com menininhas, é? É isso? Esse é o seu grande plano para Badra? Ah, vai fundo. Vai em frente. Mostre pro AJ que tipo de homem você é. Não devo nada pra você. É a vez da Nui. Pelo menos nisso concordamos. Ela não teve escolha. O Pagan forçou a Nur a fazer aquelas coisas. Ele estava com a família dela. E quantas famílias ela matou pra salvar a dela? Os motivos dela não importam. Ela vai pagar. Assim como os outros. Eu decidirei o que acontecerá com a Nur. Não,
De Kirat.
Já lhes dei vencedores para louvar e perdedores a quem humilhar. Mas nenhum foi tão sanguinário e tão desesperado quanto os gladiadores de hoje. E sempre há mais sangue por vir! AJ, cadê minha família? Sinto muito, Noor. Não, não! Eu sinto muito. Desculpa. Pagan matou eles. Anos atrás. Não preciso da sua pena! Quero minha família de volta! Olha, me perdoa. Mas agora você é livre. Livre? Livre. Livre de quê? De todo mundo que já matei? De tudo que eu já fiz? Deixei eles com essa sede de sangue. Do seu. Do meu sangue. Não é isso que vocês querem? Mais sangue! Tomem! Mais um pouco! Fiquem com tudo, seus malditos animais! Enfim, livre. Parece que ele está morto.